Boa noite, pessoal. 9:05 da noite, domingão, né? Ontem foi um dia bom, né? 9 litros de etanol, eu consegui fazer R$ 70 no aplicativo, né? Mais 25 na viagem por fora. Então, né? R$ 95 com R$ 50 de investimento. Foi um bom negócio. Depois eu vou calcular quantos quilômetros eu rodei para conseguir atingir esse valor, né? Os 70 do aplicativo. Depois eu coloco na descrição aí do vídeo a quilometragem, né? Mas foi um dia que típico, né? Chovendo, em alguns pontos com movimento e com viagem boa. Surgido pra mim, né? Aparecendo pra mim o meu raio de quilometragem. As chamadas estavam vindo pra mim. Chamadas boas, né? Lucro. Gente, no aplicativo, mas 25 do UPF, né? A viagem por fora, a gente chama aqui. É lá grande coisa, não, mas se tratando de combustível líquido, etanol ou gasolina, meu amigo, qualquer lucro que você conseguir é um feito a se comemorar, porque é difícil, viu? É muito difícil. É andar sem cometer erros o tempo todo e contar com a sorte também, né? Drive ligado. Deixa eu tocar uma corridinha aí quando eu tô indo aqui. Domingo é dia de... Olha aí. Aí hoje tá liberado, né? O domingo não tem horário pra... Os bares não tem horário pra fechar, não. Continua ainda do mesmo jeito do final de semana. Ontem eu não fiz viagem pelo Endrive, não. Ontem foi um dia bom, um dia de sorte. Comecei errando, né? Comecei com travando a live. Tentei umas, acho que travou umas 3 vezes. Na quarta funcionou. Depois peguei uma viagem que eu cancelei porque eu vi o lugar meio suspeito. Até consegui encaixar uma viagem. Aí depois deu tudo certo. Peguei uma aqui do ponto novo pra Farolândia, Atalaia. Atalaia 13. Eu encerrei a live na Atalaia porque acabou o crédito, né? A quantidade de dados aí do celular, tive que recarregar. Fiz a recarga e continuei rodando. Eu gravei algumas viagens pelo post aí no canal. Foi um dia bom. Foi um dia lucrativo.
Dá pra ter feito até mais se eu quiser. Só que eu parei 4 e sei lá, 45 da manhã. Comecei tarde, parei tarde, né? Comecei 1 e sei lá, e 4 e pouca da manhã. Mas foi lucrativo. Você vê, às vezes você começa um dia ruim, né? Acha que vai dar tudo errado. Aí você vai tentando, vai corrigindo e a coisa dá certo e é melhor do que os dias que começaram bem. É uma onda nesse negócio de, não sei, do dia, né? Você persistir num dia e dá tudo certo. Tinha tudo pra dar errado, né? Live travando, gravação ruim também, com viagem, perdendo tempo com viagem ruim, até acertar uma, pronto, acertei e começou a dar certo. Claro que o gás ainda continua sendo a melhor opção para você não sofrer nesse negócio de não cometer esse perfeccionismo no volante, é coisa de quem roda no combustível, né? Na gasolina ou no etanol. No GNV você pode cometer, não é bom cometer, não, mas você fica mais tranquilo porque você tem mais tempo para acertar. E no combustível, no líquido, você tem menos tempo para acertar. No GNV, mais chance, mais tempo para corrigir e acertar. E no combustível líquido, etanol ou na gasolina, menos tempo para errar. Você tem que acertar tudo, contar com a sorte. Mas aí não é todo dia, não. Não vou dizer que é todo dia que você acerta, não. É quase um desafio aí, né? É para quem roda muito tempo aí no GNV, quiser saber como é que você tá, o seu nível de acerto no aplicativo, rode de combustível, rode no etanol, no na gasolina, que você vai ver como é que é. Quem já fez o teste sabe o que eu tô falando, né? É um olho no, no na viagem, no combustível. Eu acho que até mais no combustível. Mas quando você acerta, é prazeroso. Porque sabe, você sabe que é difícil, né? Então, é mais difícil. Começando errado, corrigindo os erros e dando certo, então fica registrado aí, né? Um dia atípico. Tomara que venham mais, né? Mas aí é, não dá pra dizer que vai acontecer. Complicado, complicado. Mas quando se acerta, é prazeroso. Não é nem uma questão do valor, é o acerto, né? É a execução do negócio. Do jeito que você queria, né? Do jeito que você tá planejando todos os dias aí. Então, vale a pena tentar. Vou encerrar aqui. Até próxima quinta. Valeu!